14 horas e mais 12 minutos. O meu fortíssimo abraço a toda a família amazonense. Muito boa tarde, meus amigos e irmãos, você da minha querida cidade de Manaus. E muito boa tarde a você do interior do estado do Amazonas. Hoje é uma sexta-feira totalmente diferente. E como foi prometido durante toda a semana, vamos trazer uma das atrações que vão se apresentar amanhã no Forró Manaus. Eu trago ao palco do programa Cidade Urgente, Banda Meu Xodó. Veja só no que deu, veja só no que deu. Que a culpa não foi minha. Não, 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 não foi minha, não. Tava chorando de barriga cheia. Quero lembrar pra você que a culpa não foi minha. Não, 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 não foi minha, não. Veja só no que deu. Você dizia que eu era ruim e arranjou um outro pior do que eu. Veja só no que deu, veja só no que deu. Você dizia que eu era ruim e arranjou um outro pior do que eu. Aguenta, menino! Sucesso novo da banda Meu Xodó, hein? Olha o som que vai tirar, vai te contagiar. No Brasil, até no Canadá, tá invadindo tudo. Veja, veja, prepara, se prepara as novinhas pra fazer o ratatá. Olha o som que vai virar, vai te contagiar. Já pegou no Brasil, até no Canadá, tá invadindo tudo. Veja, veja, prepara, se prepara as novinhas pra fazer o ratatá. O ratatá, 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 ratatá. O som que tá fazendo as novinhas balançar. Ratatá, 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 ratatá. Vai ficando piradinha, sabe? Tá topando o volume no som do meu paredão. O whisky aditivado, cachaça temperada. As minas tão bebendo, tão ficando embriagada. Aumenta o som aí, escute essa pressão. Tá topando o volume no som do meu paredão. O whisky aditivado, cachaça temperada. As minas tão bebendo, tão ficando embriagada. Vem, que hoje tem farra, vem. Que hoje tem farra, vem. Que hoje tem farra pra curtir quem quer beber. Vem, que hoje tem farra, vem. Hoje tem farra, vem. Que hoje tem farra pra curtir quem quer beber. A mina desce, desce, desce até o chão. Louca, louca, no meu paredão. A mina desce, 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 desce até o chão. Quando topa, topa no som do meu paredão. A mina desce, desce novinha. Louca, louca, no meu paredão. A mina desce, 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 desce até o chão. Quando toca, topa no som do meu paredão. A super banda Meu Xodó. Opa, deixa eu ficar aqui no meio. Tudo bem na com hora. Vocês? Tudo ótimo, maravilhoso. Kiko, Mariane e Júnior Cantor. Júnior Cantor, tudo bem com vocês? Como tá a banda Meu Xodó? A banda tá boa, graças a Deus, né? Tô mais fazendo milhares de show aí, graças a Deus. Aí em Manaus e interiores também. E estamos aqui para divulgar o Forró Manaus, que acontece amanhã no Sabadão, lá no Forró dos Três. Gostaria de mandar um abraço especial ao nosso amigo Tatal, ao DJ Evandro Júnior, a esse ícone do forró aí do nosso estado, Edson do Vale. Atenção, gente, amanhã, dia 27 de setembro, sábado, a partir das 9 horas da noite, lá no Forró dos Três, no Japim, a terceira edição do Forró Manaus. Patrick, o VT tá pronto? Então vamos lá, gente, acompanhe só o VT do Forró Manaus.
Forró Manaus 2014, agora na Zona Sul, com 100% forró. Dia 27 de setembro, sábado, a partir das 22 horas, no Forró dos Três. No palco, Balanço da Sanfona, Forró Ideal, Shot com Pimenta e Meu Xodó. Nos intervalos, no palco alternativo, o melhor do pé de serra com o trio do Vale. Forró Manaus 2014, agora na Zona Sul, com 100% forró. Dia 27 de setembro, sábado, a partir das 22 horas, no Forró dos Três. Avenida Tefé, no Jabim. Tá aí, você é o nosso convidado especial, Banda Meu Xodó, e outras atrações vão estar amanhã a partir das 9 horas da noite, lá no Forró dos Três. E você mandando mensagem para o WhatsApp através do 8442-2599, eu quero ir para o Forró Manaus. Nós estamos sorteando 3 ingressos, tá bom? E mais 2 camisetas e mais DVD do Forró Manaus. Então, eu quero ir para o Forró Manaus através do 8442-2599. Você manda sua mensagem de texto e ainda hoje você vai receber, tá legal? Manda Meu Xodó, vamos cantar mais uma? Bora mais uma? Vamos lá, vamos embora, Meu Xodó. Aumenta o som aí, escuta essa pressão. Tá topando o volume no som do meu paredão. O whisky aditivado, cachaça temperada. As minas tão bebendo, tão ficando embriagada. Aumenta o som aí, escuta essa pressão. Tá topando o volume no som do meu paredão. O whisky aditivado, cachaça temperada. As minas tão bebendo, tão ficando embriagada. Que hoje tem farra, vem. Que hoje tem farra, vem. Que hoje tem farra pra curtir quem quer beber. Vem. Que hoje tem farra, vem. Que hoje tem farra, vem. Que hoje tem farra pra curtir quem quer beber. A mina desce, desce, desce até o chão. Louca, louca, no meu paredão. A mina desce, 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 desce até o chão. Quando topa, topa no som do meu paredão. A mina desce, desce novinha. Louca, louca, no meu paredão. Veja só no que deu, veja só no que deu. Você dizia que eu era ruim e arranjou um outro pior do que eu. Ai, bora madruguinha, vai, vai, vai. Sucesso novo, hein? Eu te avisei. Que a culpa não foi minha. Não, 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 não foi minha, não. Tava chorando de barriga cheia. Quero lembrar pra você que a culpa não foi minha. Não, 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 não foi minha, não. Quem escolhe que vai sair perdendo? Quem sabe isso? Veja só no que deu. Você dizia que eu era ruim e arranjou um outro pior do que eu. Veja só no que deu. Veja só no que deu. Você dizia que eu era ruim e arranjou um outro pior do que eu. Aguenta, menino. Sucesso novo da banda Meu Xodó, hein? Olha o som que vai tirar, vai te contagiar. No Brasil, até no Canadá, tá invadindo tudo. Veja, veja, não prepara, se prepara as novinhas pra fazer o ratatá. Olha o sol pra virar, vai te contagiar. Já pegou no Brasil, até no Canadá, tá invadindo tudo. Veja, veja, não prepara, se prepara as novinhas pra fazer o ratatá. O ratatá, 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 ratatá. O som que tá fazendo as novinhas dançar. Ratatá, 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 ratatá. Vai ficando piradinha, sabe? Vai tremendo a bundinha pra galera delirar. Ratatá, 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 ratatá. As novinhas são louquinhas pra fazer o ratatá. É a super banda, Meu Xodó.
xodó aqui no programa Cidade Urgente. E atenção, hein? Você aí é nosso convidado especial para amanhã, dia 27, lá no Forró dos Três, terceira edição do Forró Manaus, aí edição Zona Sul. Então, a primeira foi na Zona Leste da nossa cidade, a segunda foi no Via Norte e a terceira agora na Zona Sul da nossa capital, com várias atrações, dentre elas a banda Meu Xodó. E um outro evento, gente, que vai acontecer também na cidade de Manaus, é a noite, a melhor noite do flashback de todos os tempos. A segunda vez aí que Caio Monteiro está em Manaus, fazendo uma turnê por todo o Brasil, ele volta à cidade de Manaus. Caio Monteiro, venha para cá com a gente rapidamente para falar desse grande evento que vai acontecer amanhã, o melhor do flashback, lá no Clube dos Sargentos. Caio Monteiro, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, mais uma vez, beleza, meio de coração. E é um prazer estar aqui com esse povo maravilhoso, que adorei também, como te falei, a cidade muito gostosa mesmo. E quero convidar todos para amanhã, a partir de 22 horas, lá no Clube do Sargento. Muito flashback, muitos anos 60, 70, 80, 90, enfim. E a galera está convidada já desde já. E daqui a pouquinho vai sortear também CD, né? Isso, ingressos. A galera. Isso. Então você, amigo telespectador, que mandar mensagem: eu quero ir para o show do Caio Monteiro, o melhor noite do flashback. Você pode mandar mensagem também através do 8442-2599. 8442-2599. O Clube dos Sargentos, minha gente, fica lá no Conjunto Beija-Flor, sentido centro-bairro. Quem vai pela Avenida Marques Teixeira é ao lado do Armazém Portela. A primeira rua à direita, quando você chega na Max Teixeira. Então, Caio Monteiro está aqui e fazendo seu segundo show pela grande parceria aí que nós temos com ele. Então, você é o nosso convidado especial. Caio, muito obrigado, valeu mesmo. Obrigado também, Thiago. Bom, amanhã valeu lá com você, tá com bom? Com certeza. Okay. Abração, valeu. Muito obrigado. Bom, minha gente, já encerramos mais uma edição do programa Cidade Urgente. Quero agradecer tanto pela sua audiência, que o grande arquiteto do universo possa aí nos presentear com um fim de semana maravilhoso. Lembrando, hein, várias atrações na nossa cidade, vários eventos, e você é o nosso convidado especial, tanto para o Forró Manaus, como também para a melhor noite do flashback da nossa capital. Muito obrigado, banda Meu Xodó. Bora, obrigadão também pelo convite. Valeu, aí, pelo valeu carinho, mesmo. Viu? Do Vale Produções. E o Cidade Urgente não está com as portas abertas, sim, escancaradas para vocês. Sejam bem-vindas, meninas também. Voltem sempre, qualquer evento que tiver por aí, tá legal? Com certeza, tamo junto. Vamos encerrar? Bora! Vamos lá, gente, banda Meu Xodó! Essa é sucesso! Bora, Mariane! Suiga, suiga! Não confunda no menino! Se mexe, remexe, e agora desce, desce, desce. Eu disse mexe, remexe, e agora desce. Eu disse mexe, remexe, e agora desce. Eu disse mexe, remexe.